Samuel fica brincando com o tijolo, desarruma tudo aí. Olha o Samuel aqui. Dá tchau, Samuel. E a Débora foi aqui na padaria comprar aqui um lanche pra eles. É, eu quero, além de estar respondendo perguntas, né? E falando sobre missões, falando sobre evangelismo, mas eu quero também estar trazendo uma palavra para aquilo que Deus vai colocando no nosso coração, né? Muitas vezes a gente está envolvido, né? Tanto no serviço pastoral aqui no campo de missões, no campo missionário, como também no serviço evangelístico, no apoio ao serviço evangelístico, né? E Deus vai nos dando algumas palavras e vai tocando o nosso coração. Uma coisa que eu tenho aprendido é que muitas vezes aquilo que o Espírito Santo comunica ao meu coração, isso é uma verdade, né? Aquilo que muitas vezes o Espírito Santo comunica ao meu coração e toca meu coração, às vezes não é só para mim isso. Isso aí tem que ser compartilhado com outros, né? E é o que nós vamos estar fazendo aqui. Olha só, eu estava lendo um texto hoje de manhã de João capítulo 21, meditando um pouco, né, nessa situação onde Pedro ele diz assim, eu vou pescar. E a Bíblia fala que ele se levanta, ele vai pescar. Quando os outros discípulos vê que Pedro se levanta para ir pescar, eles falam, ah, eu vou também, né? E algo que eu fiquei pensando é que Pedro era um pescador, né? Ele tinha um barco, ele tinha a rede, ele tinha um conhecimento e ele passou a noite inteira pescando juntamente com os outros discípulos e a Bíblia diz que eles não pegaram nada. Ou seja, eles estavam fazendo a coisa certa, né? Que era trabalhar, precisava se manter, mas estavam fora do propósito de Deus. Isso muitas vezes nos faz pensar, né? Às vezes a gente acha que só por estar fazendo algo que é certo, nós estamos dentro do propósito, né? Isso não é verdade. Até na própria obra de Deus, né? A gente pode estar fazendo trabalho evangelístico, sendo que Deus nos quer no serviço pastoral. E essa aqui é uma palavra que choca bastante, choca muito quem faz o trabalho evangelístico, né? Porque existe uma... Eu digo isso porque, irmão, eu trabalho com evangelistas, tá? Por mais que eu estou fazendo hoje o trabalho pastoral, mas eu sei bem o que é isso aqui, eu comento isso com o irmão, né? Com você aqui que está me vendo. Existe uma supervalorização do serviço em si. E ao contrário, mesma coisa. Muitas vezes, aqueles que fazem o serviço pastoral, existe uma supervalorização do serviço pastoral, esquecendo que Deus ele atua nos ministérios de forma diferente. E é o mesmo Deus, tá? E o propósito de Deus é o quê? O crescimento do corpo de Cristo. Então, assim, parece que é muito difícil isso, as pessoas entenderem isso. Mas certo é que se Deus te chamou ao serviço evangelístico, isso não quer dizer que ele vai se agradar de você estar fazendo serviço pastoral. E se Deus te chamou para o serviço pastoral, isso não quer dizer que ele vai estar batendo palmo para você porque você está no serviço evangelístico, tá? E na minha caminhada com Deus... muitas vezes eu comecei a fazer algo, depois Deus parou, mandou eu parar. E teve situações que o Senhor me falou para eu parar, e porque eu valorizava tanto aquele trabalho, eu não queria parar. E eu fui cobrado com muita força em relação a isso. A primeira situação minha foi o fato de eu fazer missões aqui no Paraguai. Eu não queria ir para outro lugar. Mas Deus me tira do Paraguai e me leva para Bolívia. Isso foi para mim, irmão. Isso aí foi um trancho. Você não imagina o quanto eu sofri, assim, sabe, de ter que sair do Paraguai para ir para Bolívia. E uma vez na Bolívia, aqui no Paraguai, eu estava trabalhando com a igreja, juntamente com os meus pais, sempre no foco pastoral. E aí Deus me fala, ó, eu vou te tirar do foco pastoral, vou te colocar no evangelismo.
E isso foi um transtorno para mim, irmão. Foi, não foi assim de um dia pro outro sair. Isso aí foi coisa assim de, não sei, foi anos, quem sabe, né? Até a mente, ela, você realmente aceitar aquilo. Eu não aceitava, sinceramente, eu não aceitava. Eu trabalho evangelístico, rua, tá evangelizando e tá aí. E vendo um trabalho crescer na área evangelística, irmão, isso era... Então, e durante o serviço evangelístico, nós começamos a nos empolgar com o trabalho de rua. Começamos com o trabalho com a literatura. E foram 3 anos eu trabalhando com a literatura, até que eu aceitei esse trabalho. Tá? Houve uma aceitação, entendi, tá? Entendi, Deus me quer aqui. Eu vou estar trabalhando na literatura. Tá? Aí Deus me tira disso aí e me leva para o serviço mais de pregação de rua, com megafone, etc. E eu me empolguei demais com esse trabalho com pregação de rua. É uma benção, tá? Quem tá me vendo aqui e faz esse trabalho, é uma benção. E eu fiquei, não sei, eu acho que uns 6 anos fazendo só esse trabalho. Não é que eu deixei a literatura, eu continuava apoiando os evangelistas, continuava utilizando a literatura, a gente levava muita literatura, era um grupo assim de 15 pessoas, era um pregando com megafone, e o resto era tudo com literatura, né? Então a gente revezava, tá? Um pregava, outro pregava, outro pregava, outro pregava. Era muito bom. Eu posso dizer assim, emocionalmente falando, foi um período assim que me marcou. Marcou realmente a minha vida, o ambiente, as pessoas. Eu só tinha contato com gente assim, muito entregada mesmo ao serviço evangelístico. Mas aí chegou o momento que Deus falou assim, ó, você vai parar com isso aí, você vai fazer o trabalho de apoio. Irmão, eu não sei qual foi mais pesado para mim. Tento colocar às vezes na balança. Se foi na época quando Deus falou para eu sair do Paraguai para Bolívia, ou se da época quando Deus falou para eu parar com o trabalho de pregação de rua com aquele grupo e focar no serviço evangelístico. Eu não sei. Eu acho que esse segundo foi pior para mim, porque o serviço de rua, todo dia você tá na rua, sabe? Aquela alegria, aquele gozo de você ir de manhã com o megafone na rua e pregar e tá. E depois você volta pra casa alegre, tá cansado, mas alegre. Aquele ambiente dos evangelistas, aquela coisa gostosa, né? Aquele povo animado, tá? E esse trabalho de apoio, irmão, ele é pesado. Ele é muito pesado, sabe? No meu caso, eu já vi isso. Na época quando Deus falou assim, ó, para com isso e faz esse trabalho aqui, irmão. Eu já me vi tendo que ficar vendo frete, tendo que ficar correndo atrás de frete, não sei para quem, documento de entrada de material, aonde guardar material, para onde levar material, ponto de apoio e não sei o quê. E papai, sabe, é só pepino. Mas Deus falou muito forte comigo. Deus falou assim, olha, você tem que fazer o que eu tô mandando. Tem que fazer o que eu estou mandando. Isso foi muito forte. Muito forte. E eu entrei nesse serviço, não é porque eu estava assim, uau, tô apaixonado por esse serviço. Irmão, não foi isso, não. O negócio foi estreito, como a gente fala, entendeu? Foi apertado. Mas a gente entende que nós estamos vivendo o propósito de Deus. E eu estava lendo esse texto, né? E já esses dias, não vou dizer só hoje de manhã, eu tava lendo hoje de manhã, mais cedo, né? Antes de levar os meninos na escola, geralmente gosto de acordar cedo. E interessante que Pedro, ele vai pescar e ele não pega nada. E aí Jesus está na beira da praia e fala, vocês pegaram alguma coisa? Você teve resultado de alguma coisa? Isso pode acontecer em qualquer área, seja na área espiritual, né? Na obra que a gente está fazendo, seja na área secular. Às vezes você se mete a fazer alguma coisa na área secular, irmão, pra ganhar um pouquinho mais de dinheiro, resolver teu problema financeiro, tá. Entendeu? Normal, e tá certo isso aí, não tá errado, mas tá fora do propósito, né? E aí, muitas vezes, você não consegue ter aquele resultado, você não consegue sair daquele problema. E aí, Jesus vem e fala assim, e aí, você teve o resultado? E aí, você vai te falar que não tive. E aí, esse é o momento onde o Senhor entra, mostrando que Ele é aquele que resolve a nossa situação. Não é pela nossa própria mão, entendeu? E o Senhor aqui mandou Pedro, os discípulos, jogarem do lado direito. Pegaram uma quantidade enorme de peixe. Puxaram os peixes para fora do barco. E contaram os peixes.
E depois Jesus olha para Pedro e fala assim: Pedro, tu me amas mais do que a estes? E com certeza o Senhor estava apontando para aqueles peixes. Porque aqueles peixes, amado, tinham o símbolo do lucro, da solução dos problemas, de aumentar o status de Pedro, de melhoria de vida. E a gente pode pensar tudo isso, né? Tá tudo ali embutido ali naqueles peixes ali. E o Senhor olha para Pedro e fala: e aí, você me ama mais do que tudo isso? Do que o teu status, do que resolver teus problemas financeiros, do que você ter estabilidade financeira? Você me ama mais do que isso? Você é capaz de entregar, Pedro, tua vida para mim e jogar, deixar tudo isso fora? A gente olha para a vida de Paulo, Paulo fez isso, Paulo tinha status, estabilidade financeira, recurso financeiro, Paulo tava tranquilo, roupinha bonitinha, entendeu? Sapatinho da hora, um carro novo. Paulo nem tinha carro, né? Tudo exemplo. Carro novo, um saláriozinho bom, tudo bonitinho, vida estabilizada e fazendo a obra de Deus. Coisa linda, coisa legal. E aí o Senhor vem iau, e pega Paulo e aí mostra outra coisa para Paulo. A glória, né? E Paulo chega a dizer algo assim: olha, tudo aquilo que eu valorizava, eu tive como esterco. Palavra forte, né? Foi como esterco para mim, tudo aquilo que eu valorizava. Joguei para trás. E ele olha para a glória de Deus. Amém? Mas é isso aí. Que você possa ficar com essa palavra. Que o Espírito Santo continue falando fortemente no seu coração. Assim como falou com o meu nessa manhã, nesses dias. E vamos valorizar, amado, viver o propósito do Senhor. Amém? Forte abraço.